Oh, le drone, regarde. C'est beaucoup le drone. Regarde, c'est lui, regarde. Regarde, c'est lui, là. Thank you.
a pecarina que é em cima da cabeça das pessoas. É um perigo de carro. É porque eu quero em cima da cabeça das pessoas. Thank you.
franceses. Os mais altos e os mais baixos. Sabe a diferença? Os mais baixos com muito mais peso. Não está assim. Mas ali. Está mal. Nem parece que percebem disso. Mas não é muito pesado, não? Não. São ondas levezinhas. Em alguns sítios é que eles são. Nem são 4, são 12, 20, 22 pessoas a pegar. É lá, isso é levezinho. De qualquer maneira, não está bem. Agora, aquele andor deve ser da senhora da Lapa. É o último, é? É o último. É o da. Vai à frente do Bali, vai. É isso. É o preço de São Jorge. É grande. De gente. Thank you.
Dona Lamento, dona Lamento.